Eu sou o Reinaldo, gerente comercial da Ixia do Brasil. A Ixia é uma empresa membro do grupo Keysight, há 5 anos no mercado. A visibilidade teste o nosso portfólio. E eu estou bastante impressionado com a Future Convenção, porque ela está muito cheia. Tem as companhias tradicionais e novas companhias participando. Eu acho isso extremamente interessante e exatamente isso que a gente busca. Novos parceiros, os fabricantes tradicionais e os novos também que chegam no mercado, para que a gente possa conhecer, fazer o nosso networking, poder apresentar os nossos negócios e também receber os inputs de mercado, as tendências. Então, acho que esse ano está bastante positivo. Parabéns para vocês.